say, you should hear it all. I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit, I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see. É, tropinha, uma salve, salve, uma boa noite, sejam bem-vindos, sejam bem-vindas. E na tela, meu parceiro, a gente vai acompanhar magnificamente, meu parceiro, essa primeira queda. Vamos aí de semifinal, vamos aí de Copa X Game, primeira edição. É, ontem tivemos uma noite maravilhosa e vamos, meu parceiro, porque tudo está oposto, tudo está na tela. Nosso aviãozinho já vai decolando por ali, já com a sua rota traçada, e a tropinha já na live, hein? A tropinha tá na live, então o tropinha que tá chegando na live, já deixa aquele likezão, um salve ali pro XL, um salve também pra Guilda DVN, um salve também pro Kaique Cabral. É, meu parceiro, a galerinha tá em cima, hein? Um salve pra Guilda RLCZ, tropinha tá em cima, hein? Hashtag boladão ali, amanhã é nóis, hein? Tropinha em cima, vamos que vamos, tropinha forte, grande abraço. E a torcida chega em cima, hein? Vamos aqui com a equipe da X Gaming, que já vai ali dando sequência, aterrissando em Croquetal, já pra pegar o primeiro domínio, a primeira queda, meu parceiro aí, tudo pronto já na tela, vamos acompanhando ali os mitos, os déferos. Uma boa sorte para toda a tropinha que vem disputando magnificamente, meu parceiro, a grande classificação para a grande final, onde a gente vai não disputar amanhã. É, e parece que o ping ali vai oscilando já no início de partida, deixando a situação delicada. Vamos constatar, LZ. É, 48 sobreviventes, 12 equipes vão em busca da classificação para a grande final, tropinha. E a galerinha de live vai acompanhando aí magnificamente. É, um salve ali pro Sávio, que tá ligado na tela, forte, grande abraço pra tropinha. Tropinha, vai chegando na tela, já vai deixando aquele like, já vai se inscrevendo no canal. Capone já vai mandando pro lobby, já vai garantindo abates. O Capone já consegue trabalhar bem por ali. A equipe da VDC vai sofrendo drasticamente em Graveyard. Vamos, Condinho já tenta buscar informação dos adversários, que vai tentando passar por ali. E a galera vão recuando, não evita a trocação neste momento, porque a situação é delicada, a situação deles é delicada, meu parceiro. Vai acompanhando aí, magnificamente aí na tela, uma belíssima partida. É, parece que vai oscilando aqui toda a tropinha, meu parceiro, toda a live em si, né? Nossa, o PIN vai oscilando demais. Escondido. ZD4. Equipe da LDS também vai evitando trocação, já conseguiram abater ali o Capone, já tem kill na conta. Vai sendo cauteloso. Equipe da UP vai se mantendo com a toda, já com a perca ali do adversário. E a situação é delicada, hein? Situação delicada. Equipe X vai se mantendo, um belo posicionamento. Equipe da God já vai aqui posicionados. Em Sentosa, uma belíssima partida, uma belíssima noite de semifinal aí na tela do RJ, aí na X Gaming. É, meu parceiro, primeira edição da Copa X Gaming, até a gente vai acompanhando magnificamente. Equipe da God já vai avançando para ali, equipe X. Chegam bem posicionados, RZ também ali, já em Renown Village. RNG bem tranquilos, vai adentrando e mantendo seu posicionamento ali em Capital. VDC, equipe da MF também ali em Sentosa, vai ali luteando juntamente. Ali com a equipe da God. Vamos convencer. BF, o chefão tá ali cauteloso, paradinho, meu parceiro. Já subiu a paradinha de gelo ali, hein? Será que desbugou ele, meu parceiro? Será que tá testando ali o gelo? Vamos com a LDS. Leidara já tá por ali trabalhando bem. XM8 já, KP12 na mão, trabalhando bem a equipe da LDS. E conseguiram a partes importantes já nesse início de partida. 46 sobreviventes. Equipe da OVK também é próximos ali. Vai avançando praticamente pro mesmo sentido ali de encontro com a LDS. LDS vai ser mais poderoso. Dark já com sua MP5, sua XM8, vai tentando fazer aquela leitura magnífica. Eles vão ali recuando. Raposo tá de olho, Raposo já tem informação. Olha a Alp que tá na mão do garoto. A famosa WZ tá invadindo, meu parceiro. Aí, na tela tá invadindo
Os campos, a ranqueada agora sim ficou apelativo, meu parceiro. Já tava apelando ali com a KP12, também com o planador. Mas agora vai chegando ali, meu parceiro, na ranqueada, essa nova AWZera aí. O VK já vai pegando recuo, vai evitando trocação. Equipe da UP já se mantendo aqui no campout. É, meu parceiro, uma situação delicada. O PIN vai oscilando demais hoje aqui na tela. É um salve pro RZ Sapo. Galinha tá chegando aí na tela, já vai deixando aquele likezão, já vai se inscrever no canal. Ave Maria, doido. Salve pro Vanildo de Capela, Sergipe. Forte, grande abraço. Equipe da VK vai sendo eliminados na tela. É, o Raposo vai aí sendo castigado pela vizinhança. Enquanto o MCC tava cantando muito ali, meu parceiro, na tela dos mitos. Tropinha, o PIN tá muito alto, tropa. Tá muito alto hoje. Um forte grande abraço pro Carlos Santos. Tamo junto, meu parceiro. Forte grande abraço do RJ. Seja bem-vindo a mais uma live. É uma magnífica sua ilustre presença. É, a tropa, acho que o RJ vai ter que reiniciar ali. O Frifas. Ele tá com a net muito alta. É, um salve. E a galera tá acompanhando ali. Equipe X do Tico. Tico tá ali acompanhando, meu parceiro. Vamos contar lá, Rico, bem cautroso. SKS. Já vem rotacionando bem. Equipe da God chega mantendo o posicionamento ali já nas costas. E Sentosa, a primeira safe já vai se fechando. A galera de casa vai acompanhando. É, tropinha. Quem tá na live já deixa aquele likezão, já se inscreve no canal. E bom morar e acompanhar esses mitos, esses néfilos que vão disputando aí, meu parceiro, essa grandiosa semifinal. Aqui na tela da Copa X Gaming, primeira edição. É, se a LDS der boa, a galera tá insana, meu parceiro. Tem declaração desde onde os mitos ali tá na torcida insana da LDS. Vamos com a RNG. Galera da MF. Vem aqui já, mantendo seu campo. Vamos com a equipe X. Bem tranquilo, o Infector já vai chamando ali. Ganhando seus bônus. É, e um salve pra guilda que vamos jogar na sexta. Nox Esportes, família da Nox Esportes. Forte, grande abraço do RJ. Muito obrigado pela presença. Já chega deixando aquele likezão maroto. É, e a SKS já vai trabalhando para ele, já vai garantindo abates ali na tela, meu parceiro, sofrendo drasticamente, o mobzinho já vai dando aquele kit. Vai puxando a Loki ali. É, o Medkits ali vai cantando nesse momento, hein? A SKS já vai conseguindo abates importantes ali. Também na tela, chega com o Swap, vai conseguindo trabalhar bem, vai mandando pro Lopes, já consegue wipar o adversário. É, meu parceiro. A galera, um salve também pro Furtado que tá ali na tela, um salve pro RLSZ. Vamos, com os mitos, esquece, vai fletando bem por ali. Aquela biribinha até me. É, e a galera estão por aqui. RZ já vai avançando na tela, vai tentando pegar fletadas, vai sofrendo ali, meu parceiro. Muita bala sendo aplicada. RNG vai sofrendo drasticamente na tela da God. Tá, SKS. SKS que tá ali disputando o campout. Coreia vai fazendo aquele flanco mais aberto. Coreia vai tentar wipar os adversários. Vai chegando de fininho. Olha a visão que ele tem. X-Milton vai subir aquele capa. Muita bala sendo arranjada. Vai conseguindo aplicar aquele capa. Muita bala sendo aplicada. Vai castigando os adversários. E na tela vai sendo derrubado. Mas enquanto isso, o Freitas tá chegando e manda pro Lopes. Já com belo suporte. Vai fazendo o squad wipe. A SKS já chega botando ordem no campout. E vai conseguindo abater os adversários, hein? É, meu parceiro. O início de partida em no RNG, vai sendo eliminados na tela. É, a galera vão chegando, meu parceiro, neste momento agressivamente na tela, vão disputando ali. Já neste momento, a troca de classificação, o LDS vai chegando por ali, vai em trocação com a SKS, olha o que ficou maravilhoso, vai tendo grudar muita bala por ali. Deidara por aí já vai rotacionando bem. Elizinho já vai sofrendo drasticamente, vai sendo eliminado, não vai resistindo a tanto dano que vai aplicando. X-Muito já na tela do Dark. Cauteloso ali, vai sendo fretado. A equipe da SKS vai tentando adentrar por ali. É uma belíssima partida. Tem KP12 já pra guardar. Freitas já segue aqui, cauteloso também com a sua XM8. Segue com um belo posicionamento. O mobzinho vai chegando na pontinha dos pés pra conseguir chegar por ali. É, Froikes no topo dos os brasileiros não vai entender nada. A tropinha tá insano. Vamos aqui. O SKS vai fletando bem os adversários. Vai tentando buscar ali o posicionamento. É, meu parceiro. E ele. E a LDS segue por ali cautelosa, já mantendo o posicionamento, dividindo bem ali o seu campo de
Vamos com o Capone. Vai tentando fazer a leitura. MP5 e MP4 já vai ali posicionado. Segue se mantendo. E a SKS tentando avançar estrategicamente. A equipe da UP tá bem tranquilo, tá lá em PEC. Próxima CF já sendo apontado. E aí, os dedos duros, meu parceiro. Ali, os dropzinhos já vai surgindo na tela. A galera vai acompanhando os posicionamentos. Vamos com o VDC também, que já vai passeando por ali. É, e a galerinha tá ré, meu parceiro. O PIN hoje tá insano. Conseguimos retomar e conseguimos pegar novamente. RZ já na tela vai conseguindo avançar. Equipe X. Vamos com a equipe da GOT. Já mantendo o posicionamento. Já tá um presente ali em PEC. Que scope maravilhoso, viu? Vamos com o LGzinho. SKS vai mantendo para ali o posicionamento. Uma belíssima partida. Eles vão tentando pegar a informação dos adversários. Vamos aí com o Freitas. Já vai tentando pegar ali. Sua rotação. Coreia cauteloso. Já vai ali, meu parceiro. Puxou ali a Beribia. Já trancando a porteira. Vai aventando. Meu parceiro pode conseguir. Abate importante. Jamais foi trancado também os adversários. Mobzinho e cauteloso com a sua P40. Vai avançando. Vai adentrando sem convite. Sem ser convidado. Ali as portas abertas. Eles vão fazendo a festa por ali. A SKS vai trabalhando com muita bala pra cima da LDS. Que vai conseguindo abates importantes. O Freitas vai sendo eliminado. A LDS estão por ali lutando o mesmo Capaldi. Olha o Deidara que vai saindo de fininho. O parceiro pode complicar a minha situação. Vai em busca aí da sua sobrevivência. É, meu parceiro. O Deidara vai saindo ali, Caltrotos vai sendo rajados pela equipe da SKS que estão na caça. Vamos aí com o Coreia X de Mundo sendo trabalhado, vai castigando o adversário que vai se mantendo cover. É, o Mobzinho vai avançando por ali. O SVD já atrás do garoto vai conseguindo castigar os adversários, meu parceiro. É, dessa vez a galera não deixa fugir ninguém. E olha a quantidade, a concentração de equipes que estão próximos ali em PEC, que estão em PEC também posicionados. Já tem lança por ali já cantando. Uma belíssima partida. Vamos continuar. VDC. Equipe da MF vai chegando por ali, vai rotacionando bem, tentando buscar um belo posicionamento. É, já tem trocação por aqui. Já tem a paredinha subida ali, meu parceiro, no campo. Kickscope. A gente vai acompanhar aqui na tela do óbito, já fazendo aquela bribinha pra retardar a jogabilidade. Vamos com o chefe. É, meu parceiro. E a galera ali da MF vai sendo alvejadas pelos adversários que estão usando o terreno elevado ali neste momento. A equipe da BF tá bem tranquila, tá bem longe de toda trocação, né, parceiro? Concentração insana. Agora tem o Guarani dando muito abraço na entrada. Galera da MF vai pra cima, vai conseguindo dar mais de ponto. Já tinha muito trabalho na tela do chefe, que vai sendo rajado, vai pegando o cover no momento exato. Muito abraço pra no contrapé. Russo dopa aquele gelinho no canto direito pra não ser eliminado. Vai recuando. É uma situação delicada, a gente vai acompanhando, meu parceiro. VDK segue bem cauteloso, equipe da UP vai se mantendo na tela. Um salve pro irmão do Diego, meu parceiro Daniel. É, a tropinha chega acompanhando aí na tela. Essa primeira queda da grandiosa semifinal, meu parceiro. Vamos com o óbito. É, na crossball ele vai castigando ali com doses de dores, doses de HP sendo arrancados aí por bem ou por mal dos adversários. Vamos, chefe, que já vai avançando. Tem ali MP40, tem sua X-M8 pra conseguir abates importantíssimos. É, e a galera da MF vai jogando muito, vai avançando aí com seu esquadrão inteiro pra próxima safe, pois vão permanecendo aí na tela com 32 sobreviventes. Aí, meu parceiro, vão disputando essa grandiosa semifinal na tela do RJ, essa grandiosa, magnífica edição de Copa X Gaming. É, meu parceiro, a equipe da God ali vai trombando em tudo. Tem Saveiro Cross ali também. A Ferrari Black e a galera vão pra cima, hein? A galera vão pra cima do campo. Pode, a informação que vai tendo ali dos adversários que vai passando, pode ser rajados, é o que vai acontecendo. Vai sendo rajado muita bala, a equipe da SKS vai mandando ali, vai botando o terror no passinho pra cima dos adversários. É, situação delicada. Vai sendo cobrado, a equipe X vai mandando pro lobby. É, a equipe X vai cobrando pedágio. Passou sem pagar pedágio, meu parceiro. Vai sendo castigado, voltando pro lobby. É, uma belíssima atuação. A equipe X vai se mantendo. E olha, muita bala, isso do rajado, parceiro. Galera, vamos mantendo aqui o posicionamento. SKS cauteloso, olha o que que ficou maravilhoso. Aí aquela famosa, olha a informação que vai tendo ali, hein. Ele vai trabalhando bem. Silenciada, vai rajando tudo que tem a Thumb ali. SKS vem se destacando. O Godvini vai se mantendo de pé, vai segurando pontuação, vai segurando ali o seu compound. RZ tá ali solo, tá de pé. O Ítalo não é bom fretá-lo por devido, devidamente está solo, é.
Vamos ali com BFF, a BFF também vai fazer uma partida insana. Vão avançando longe de toda a trocação, praticamente uma rota magnífica vai se garantindo. Labora, time da UVK vai se mantendo por ali. Tem uma Saveiro Cross pra sair ali meio de fininho. Não vai deixando pra trás, equipe da UP Esportes aqui, que vai tentando pegar informação, vai fazendo recua. Vamos aqui com atitude. Equipe X vai chegando ali. É uma situação delicada pra equipe da UP, que tá no efeito de sanduíche. E olha a bala que vai rejando na tela pra ser a equipe da BF. É subir aquela paradinha de gelo. Perfum. Ela vai conseguindo trabalhar bem. Login. Já vai. Loading. É, meu parceiro. Já vai rachando bem. Equipe X vai conseguindo abate. Olha a SKS que vai abrilhantando na tela para ser uma partida magnífica. Equipe X vai conseguindo abates importantes. Biel vai chegando por ali. Pode trombar a qualquer momento contra os adversários que estão posicionados. Olha, meu parceiro, nesse. Nossa, segura aquele capa. Segura um capa lindo aí. Já vai tendo. Sequência. É, e a crossbow vai chegando por ali, meu parceiro. A Barguibinha vai castigando o SVD cantando na tela ali da LG. Tarico vai avançando, fez aquele gelinho, fez aquela biribinha Caltrans. Meu parceiro, vai mandando aquelas bodas, meu parceiro, pra deixar a galera. Já pegou aquele recuo, o Caltrans já tomou aquele dano, mas também conseguiu dropar aquele dano. FP40 cantando. Vandando roxado, batendo muita mais. Olha a SVD que canta na tela da LGzinho. É, vai mandando pro lobby. Equipe da UP vai sendo wipada. X, equipe X vai chegando por ali cauteloso. Vai chegando com o esquadrão. Vai avançando, meu parceiro. Sem se importar ali com a presença dos adversários. Tarico vai fazendo mais um abate. Importantíssimos, a galera vão adentrando, vão se aproximando por ali. Vamos com o LGzinho. Já com sua MP40, sua SVD. Cautelosa, 16 sobreviventes. Equipe X vai fazer a leitura, M60 cantando, muita barata no rajado, meu parceiro. Gelo subindo, ali gelos que vai subindo e vai recuando. Vai fazendo aquela rotação e meio ao gelo dropado. Enquanto isso, não vai resistindo muita bala, olha o que vai fazendo. O Biel vai mandando pro lobby. Equipe da MF chega aí na tela, meu parceiro, vai conseguindo dominar o seu campout e pode abrir trocação a qualquer momento com a equipe X, que neste momento vão ter... Tem ali um posicionamento perfeito. Vão segurar os adversários. É, e a safe tá pra equipe X, hein? E a galera segue de olho, a galera segue acompanhando. Uma partida magnífica. Vamos. Equipe X que vai chegando também cauteloso, tentando fletar bem pra ali o Biel. Olha o que vai fazendo, vai castigando bem. Já conseguiu tomar aquele dano, vai pegando o lanterna elevado como suporte. É, as equipes X vão se fletando por aqui, meu parceiro. Esse KS é uma bizinha, tá no chão, vai sofrendo drasticamente. Também vai tentando avançar por ali juntamente com o Coreia. E vai tentando fazer uma bela leitura. Olha o lança que vai cantando. O lança vai passando direto ali sobre a equipe da SKS. Coreia vai avançando. Olha o MVC tentando cantando sobre a parede de giro, fechando na porta ali com o adversário. O MVC vai cantando, meu parceiro ali. Coreia já vai aplicando dano ali. Aplicando só MP40, só MP5 pra tentar dispersar ali os adversários, pra tentar dominar o campout. Enquanto a muita trocação, a equipe X tá no chão. É, as equipes X vão se fletando, vão aí se trocando e vai conseguindo mandar pro lobby o Tarico juntamente com o Biel. Vai fazendo a partida em insana. Olha o Tico. Vai conseguindo rotacionar bem, 6 sobreviventes. Tem muita SVD cantando. A equipe da SKS vai avançando por ali. Tami vai tentando subir ali na rocha pra tentar salvar o seu comparsa. Sempre tá se fechando. Vamos com o LZzinho. Biel subir aquela prendida de gelo pra avançar. Vini no chão, vai sofrendo drasticamente. Vai tentando fazer uma bela leitura. Olha que scope, meu parceiro, a Taduzeira vai rajando bem. Vai tentando tomar sorte, mas vai sendo derrubado. Tico vai chegando no capo do luto, olha o P40. Muito abraço, uma picada, vai usando bem um suporte, vai ser 2 contra 1. É um 2x1 nesse momento. Olha o que vai fazer o Atami. Na tela, manda pro lobby. SKS. Buia. É, tropinha, na tela, quem doutrina, quem domina essa primeira queda é a SKS, meu parceiro. Olha a quantidade de abates que eles vão fazendo, 3, 7, 17, 11, 18. Meu parceiro, olha isso.
18 apartes, a equipe da SKS vai chegando até o fim, brigando muito, brigando altamente, meu parceiro, numa atuação magnífica nessa grande semifinal aqui da Copa X Game, primeira edição. É, 18 abates, é puia da tela pra SKS. É, na segunda colocação, as equipes X ali, meu parceiro, iam se estranhando, viam tirando ali suas rixas, conseguindo abates importantes. Na segunda colocação vinha ali com o Biel, com o Vini, com o Tiki, o Pecadelas ali, a line ali da equipe da equipe X, é, com bem representados, meu parceiro, com 7 abates, atuando demais ali, conseguiram segurar bem. Na segunda colocação vem ali a equipe bem representada, é, e a SKS vem ali com o Freitas, o Mobzinho, a Tami, também o Coreia. No top 3, meu parceiro, fechando ali, vem o Prince, também o JLZ, também o LGZ e também o Talarico. Conseguindo também, meu parceiro, ali garantindo seus 6 abates importantes. 6 abates ali, vai conseguindo se manter no top 3. A equipe X chega com as duas lines aí, meu parceiro, nesse pódio, no top 3 aí, nesse momento, nessa primeira queda aí, meu parceiro, na tela do RJ. É, e na tropa de casa que vai acompanhando, já deixa aquele likezão, bora se inscrever no canal, meu parceiro, que não é inscrito, e chuva de compartilhamento, hein, tropa? Porque vem aí a segunda queda aí, magnificamente, nessa noite magnífica aí, meu parceiro, da grande semifinal da Copa X. To say you should hear it all. I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown. Eita, e a tropinha tá ali, meu parceiro. A galera tá insano. Um salve pro Fernando FF, um salve ali pra Ana Cecília, um salve pra RZ, pro RZ Vitão, um salve também pro LG Diego, o brabão que tá ali, meu parceiro. É, ô Lucas, que isso aí, parceiro? É Talico. Rapaz, a RJ lê tão rápido ali, meu parceiro. Só passa a vista ali, a gente lê Talarico. Mas que é isso, tropa? Ó, é Talico. Forte grande abraço, hein? Talico é insano, meu parceiro. Forte grande abraço, meu parceiro. E agora a RJ não erra mais, ele não vai falar Talarico mais não. Tamo junto, lenda. Tamo junto, família. Vamos que vamos, hein, tropa. Quem não é inscrito, já se inscreve, já fortalece, já deixa aquele likezão. Bora compartilhar essa live. E um salve também pro Marquinhos Vini, que já tá chegando por ali. Tamo junto, meu parceiro. Tamo junto, família. And I ain't never gonna stop. Come on, listen to me. I've tried so many times to tell you this is as good as I can be. Why isn't it enough to be faithful and also be the hit of the party? Let's just break it down to you and me uptown. É, meu parceiro, um salve também pro Jefferson Silva que tá ali, um salve também pro Luiz Vinícius que tá chegando. É, meu parceiro, lembrando a tropinha que hoje, na noite da semifinal, a gente vai acompanhar o grupo A e o grupo B. É, o grupo A, a gente vai aí já direcionando pra segunda queda e na... E no grupo B, a partir das 9 da noite, a gente vai acompanhar o grupo B, meu parceiro, nessa grande semifinal. Lembrando, tropinha, que se classificam 6 aí de cada grupo, que vai diretamente pra grande final, que será decidida amanhã, hein, tropa? Então vamos que vamos! Um salve pra toda a tropinha que tá na live! Um salve pra família RZ que tá aqui acompanhando! É, meu parceiro! A primeira queda já foi, mas vamos aí com a segunda queda do grupo A, hein? Segunda queda do grupo A, a gente vai começar em instantes, meu parceiro. Forte, grande abraço, tamo junto, família. É, torcida da RZ tá ligadinho. Torcida da RZ tá de olho aí na torcida, tá acompanhando o Mike Família na tela do RJ. Então, tropinha, já deixa aquele likezão maroto. Se inscreve no canal que não é inscrito. E chuva de compartilhamento, hein, que é muito importante. Bora aí, hashtag rumo aos 10k. Tamo junto, família, um salve ali pro RZ Raposo, a lenda, o Néfero, que tá acompanhando na live do RJ aí, mandando os seus prontos, mandando seu comentário brabão aí pra toda a tropinha da live. Meu parceiro, vamos aguardando, pois vem purgatório, vem aí a segunda etapa. Vamos aí, meu parceiro, aguardando o início da segunda queda. E a galerinha tá em cima ali, meu parceiro.
Forte e grande abraço para toda a tropinha. Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas. Prazer, RJ. E vamos, que é tudo nosso. Hashtag costuma com nós. Vamos invadir todos os campeonatos aí sob transmissão da RJ. E aguardem, tropa, que vem melhorias de vídeo para vocês, hein, tropa. Melhorias de vídeo, hein, para toda a tropinha que tá acompanhando a live da RJ, hein. E também um forte e grande abraço ali pro God Black. Forte e grande abraço, God Black. Salve, salve. Tamo junto, meu parceiro. Seja bem-vindo. Muito obrigado pela ilustre presença aqui na live do RJ, aqui na live da Copa X Gaming. Tropinha, galerinha, chega com sua torcida, chega com sua hashtag, porque vamos aí, meu parceiro, com a próxima etapa. Vamos aí, meu parceiro, com o Purgatório na tela. Sejam bem-vindos, um forte e grande abraço para a família da SKS, que estão jogando demais, estão doutrinando aqui na live do RJ. E com o nosso Boeing já com sua rota traçada, vamos acompanhando essa próxima etapa, meu parceiro. Nosso Boeing vai cortando ali já Purgatório, passando sobre Brasília, se direcionando ali a Crosswoods. E aqui, equipe da Overkill vai sendo contemplados pra estar assaltando. Um salve pro Raposo que tá ligadinho na tela, meu parceiro. O Jefferson Silva ali, hashtag Força Up. É, vamos, que é tudo nosso. Vamos que vamos, meu parceiro. Aqui na tela vamos aí, acompanhando a grande semifinal. Aqui na tela do RJ. E a equipe já vai mandando pro Love, meu parceiro. Vai garantindo abates já importantes, né, RNG? Vai disputando o mesmo campão de... Vamos convencer. É, parece que foge aí. Já começa disputadíssimo neste momento. É, um salve pra Kira. Mais linda da guilda. Eita, olha os gados, tropa. E a gente vai acompanhando magnificamente a parceira na tela do RJ. E vai chegando para disputando já em Crosswoods. Uma belíssima partida. Vamos acompanhando. Caso do... O Abre vai tentando fretar por ali. Tudo tranquilo. A gente vai acompanhando 47 sobreviventes, duas equipes. É, meu irmão da Rayane BR ali, tá jogando, torcendo pra ele. Isso aí, Rayane, já deixa aquele likezão, já se inscreve no canal, hein, e bora deixar sua torcida. É, e um salve pra Line Black Dragons, que tá ligado até na tela do RJ. Forte grande abraço pra família lá da Line Black Dragons. Vamos com o chefe RNG. Chega por ali, trabalhando bem com seu esquadrão Gomes. A equipe da RZ já vai avançando por ali. RZ que vem com Giga, com o Ítalo, Terror. Também o Gomes. Rice. Chega já na tela com o Vini Bico.
Precaução M60, equipe DRZ vai conseguindo abates ali neste momento, hein? Já consegue, que o importante, o terror já vai mandando pro lobby, castigando ali e trabalhando bem sua N94. A tropinha tá ali. Se vocês gostam de botar RJ na saia justa, hein, tropa? RJ. RJ bandeirinha. Vamos dizer assim. RJ gosta de kill. Mas aí, a galera pergunta, meu parceiro, como é que a gente já torce? Já pra deixar a RJ em saia justa? Já em situação delicada? Então por isso, RJ, por isso tropinha, por isso galerinha que RJ já não gosta, não gosta de torcer pra ninguém. RJ só gosta de torcer pra capa, tropa. RJ torce pra cair muito capa na live, pra gente dar aquele... aquela narração insana. E a galerinha chega acompanhando. O Edjão tava ali na tela, a equipe da MF já vai avançando. NG. Segue por ali. BFF. Tá com seu esquadrão. A equipe da LDS. É um salve ali pro Laboro. É o Laboro ali, meu parceiro, já na tela. Um salve também pro Dudu Cruel da RZ. Forte abraço pra fantropinha da RZ que tá ligadinho. O VK vai se mantendo por aqui na tela. Vamos com o UP. Cronos, já na tela. Galera, já vão adentrando ali já. Em Brasília. E já tem trocação aqui. A BDC vai reagindo muito mal. Olha que vai trabalhando na tela do Hyper, meu parceiro, que vai conseguindo abater e garantir ali seus HPs retirados do adversário. Onde vai chegando o Uber ali pra sair de fininho. Vai reagindo bem. Esse Uber vai conseguir trabalhar, meu parceiro. Vai dando preparo na praia em cima do adversário. Que no momento vai sendo renderizado. Já não pertence mais à tela. É, já não permanece mais ali. Passou o Uber, passou o táxi ali, já conseguiu elevar toda a tropinha. Vamos com o Ítalo na tela da RNG. É um salve a PDK. É isso mesmo, tropa? Então, ligadinho na tela do RJ, até um salve também pro Maicon. É, ali manda um salve pro meu irmão que tá jogando, o nome dele é Maicon. O Maicon ali, como será que tá o nick? Ou o Maicon tá com o nome dele ou tá com o nick aí? Sua equipe. Da Victor. Sua equipe X já mantendo posicionamento. Vizinho. SKS também já vai adentrando já em fields. Buscar um belo posicionamento, primeira safe já sendo apontado ali na tela, a galera de casa vai acompanhando. Vamos aí na tela com a equipe X, Chris. Ítalo vai se mantendo aqui, já rotacionando bem, já bem posicionado ali no high ground ali nas proximidades. Gomes. Vai de chão. Chefe já vai avançando por ali já com seu esquadrão, puxando a Cal Russo. Avançando juntamente com o Óbito. Kardec e o Óbito ali mandar um salve pra galera. No meio que tô no campo aberto, cuidado, hein, Óbito. A galerinha tá insana, hein? A galerinha tá insana. Vamos com o Dinho. Capela já vai ali com seu esquadrão. Ixi. Rick, na verdade, 444 ali. Posicionados, é. E a equipe da MF vinham ali também rotacionando bem. Espaçando aí. Praticamente no mesmo rumo. Apenas dispersos aí. Onde? E toda a tropa. É, 46 vivos. A gente vai acompanhando na tela. Meu parceiro, um salve ali pra família da Overkill. Salve pra família da Overkill que tá acompanhando ligadinho aqui, meu parceiro, na tela do RJ. Família da Overkill que vem aí com o Proerd, com o Meliodas também, com o Raposo e Snock. Dominando bem no campout. É, LDS Dark. Chega as lendas da torcida da LDS. É um sorte pro maninho Akuma que tá jogando aí também. Boa sorte, Akuma. É, e o Atitude vai mandando ali, meu parceiro, já aquele emote maroto. Vamos com o Prince. LGzinho. A tela. JL.
Talico, hein, tropa? É Talico, hein, tropa? Cuidado aí com o pronunciamento, hein? Nosso mito Talico já tá aqui na tela sendo fletado. Pegando aí. Mochilinha 3, tá tudo tranquilo, já vai avançando. Talico é o nome do garoto. Talico é o nome da lenda. Akuma. Já vai. Adentrando ali, Maybe Works. Com seu esquadrão, equipe da God Insanity. Já vai avançando. Vamos aí, fletando. Gusta. É um salve ali pra cunhada de Ark, me fazer a galera tá insano. Ave Maria. Olha aí, um salve também pra Sara, por favor. O Davi Silva ali. Um salve pro Dudu, também ligadinho na tela. Vamos com o Vini. GPX já vai com seu esquadrão ali. X-Game. Giga. É o Giga ali, estiloso. Vai mandando saudações pra toda a tropinha da live. Vai mandando aí suas flores pra galerinha. É, e a BFF, chefão, vai mandando pro lobby, hein? Já tem eliminação ali pra equipe da BFF, que vai castigando os adversários. Olha o que sobrou pra 2v4, que pode cantar a qualquer momento ali. Vá cravado ali a sua AWP pra cima. Ah, os adversários vão saindo de fininho. Meu parceiro parece que não vão ali, esperando nada acontecer. Colocaram o motorzinho ali na canela, meu parceiro, e vai saindo de fininho. 45 sobreviventes. Desce. Desce um tempo ali com a Elisinda e Dara. Também Dara aqui, o que? Akira. É Okira ou Akira, tropa? É, um salve também pro IT5 Ziek. Forte abraço pro meu parceiro Ziek, a lenda. Vem com a equipe da AVK. E Oda já vai fazer sua travessura juntamente com o Repouso, Raposo ali. Latim. Avançando o Suruba pro Lical 3 também, avançando junto com, juntamente com o Cross, esquadrão ali. Inteiro, atitude. Na tela, equipe da UP. Segue com seu esquadrão pra dominar ali o High Ground de Brasília. Vai tentando fazer uma leitura, vai tentando pegar a informação dos adversários no Kickscope da sua. Carcita. Vamos com a equipe BF tranquilo. Bate 8 para aqui sendo fletado. MF vai se mantendo. RNG. RZ. Opa, já viu o gelinho ali, o Giga, hein? Já tem informação de gelinho por ali. Vai tentando fazer a leitura. Já tá com a sua AWP maravilhosa também. O Ítalo vai se aproximando. É, a galera tá na torcida da RZ. Um forte grande abraço pra família da RZ, que tá jogando aqui maravilhosos na torcida. É, meu parceiro, parece que vai se mantendo. 45 sobreviventes na tela, RNG. Vilão, vai se mantendo por aqui. Cadu. A equipe da MF vai ali sob a tempestade de fogo. É, Russo, cuidado que lá fora chove, parceiro. Lá fora chove fogo aí. Vamos ser enfrentados. Hyper. Segue por ali. Dominando bem o campal. Tinha ali MP5 atribotada pra servir como reserva. É, gol XX. A galera da X tá aqui ligado na tela, meu parceiro. Equipe da BFF Sports vai mantendo seu campout. É, meu parceiro. E olha a quantidade de dropzinho que vai surgindo na tela, hein? Olha aí os pontos estratégicos das equipes sem nenhuma trocação aí no momento. É, parece que vão deixando o espetáculo tudo pro final. Vão deixando tudo pro espetáculo pro final. Os pontos fixos aí das equipes a gente vai acompanhando. E dedo duro, como sempre, ali botando mais linha na fogueira. 45 sobreviventes, meu parceiro. Uma queda insana digna aí, meu parceiro. De grande semifinal. Vamos com o Deidara. O senhor já tá bem fletado a vizinhança. Brasília vai começando a se contestar ali. Entre sua equipe. Dark.
aqui pra acompanhar. Vamos com a equipe da SKS que vem ali com Coreia. É, e vai sofrendo drasticamente ali, hein? Agora tinha com o belo posicionamento. Coreia ali. Pela torcida mobzinha, equipe X. Já mais abaixo ali, meu parceiro. Já avançando ali pro high ground. Esquece, vem aqui com o Freitas. O Otami, mobzinho também. O Coreia ali já foi eliminado. Forte aquele abraço, Coreia. Tamo junto, Mito. Equipe X já vai avançando por ali. Tanto a LZ que está mais avançado, já vai dominando. E... pô, velho, tem um terreno elevado meio que traiçoeiro, meu parceiro. O relevo ali pode dificultar a visão ali dos adversários. E o PX já vai te enfrentando bem. Vamos com o Biel, Vini. É, por ali já vai acompanhando bem a passagem do adversário. É, meu parceiro, nível grande, nível mundial, meu parceiro. Olha o tamanho dessa safe para 45 sobreviventes. Se tivesse ensaiado, nada teria acontecido, meu parceiro. Nada disso teria acontecido. Teria sido complicas maiores. E vai avançando a equipe X. Parece que vai um nos rastros, o outro disputando a cada quadrada, a cada metro ali na tela. E neste momento a gente vai chegando, meu parceiro. Como dito, vão deixando tudo pro final. E aí vai virando tiro, porrada e bomba. É muita bala, meu parceiro. Vamos com o vilão. Vamos com o Ítalo já avançando. Tipo, já vai seguindo atrás, tentando enfrentar, tentando buscar a vizinhança que segue ali já no campo de... equipe da God também vai fazendo a leitura. Antes de avançar, a equipe X vai mandando pro OBSTS e vai em trocação. Vamos com o OBSIM. OBSIM com a sua SVD vai enfrentando bem. Também fazendo buscar o posicionamento. O Freitas já consegue rajar, já consegue marcar ali o adversário com sua SCAR. É, meu parceiro. A gente já vai aquecendo os motores, porque agora é trocação em cena. Cravada ali. Também vai tentando se apresentar. Meu parceiro, muito abraço, rajado. Equipe X vai subindo drasticamente. Muito abraço, rajado. Escondo o Prince. Vai sendo rajado, meu parceiro. Na tela da Thumb consegue arrancar aquele dano barulho. É, o Freitas tá de olho ali, o Freitas tá de olho, tá acompanhando. É uma partida em São Paulo, que pessoa maravilhosa. Vai cantando ali, parceiro. O JLZ consegue com a sua Tonton trabalhar bem no suporte. Subiu a cavalaria de gelo, momento insano. Vai sendo rajado ao mesmo tempo, vai dando o kit pra aproveitar bem a situação. É, e nesse momento ele vai dominando a safe. Vai dominando ali, meu parceiro, cover. Equipe da God chega em cena, tem 28 sobreviventes. Aqui na tela, olha a lança que vai cantando, parceiro. Ali a equipe da RZ vai rajando bem, terror no chão, vai sofrendo já. Aí as balas dos adversários. MF óbito. Se é com um belo posicionamento. Equipe da BFF vai enfrentando bem, meu parceiro. Olha esse Rigscope, se crava ali pra cima do adversário. Pode cantar a qualquer momento ali, meu parceiro. Aquela balosa, aquele capa lindo. Olha que vai fazendo o cravado C250. Já consegue corresponder às expectativas, hein? É, meu parceiro. Uma situação crítica dos adversários que estão sendo fretados, estão sendo alvejados pela equipe da BFF. Que bom tentando disputar, mas tem uma trocação insana. Muito abraço, meu rajado. Vou conseguir trabalhar bem. Olha o que vai fazendo. O caso do Lee Cauteloso já vai trabalhando bem sua WZilha. Uma belíssima partida. SKS tá lá com muita bala, se do rajado, se vender cantando, meu parceiro, vai trocando ali em meio gás. Prod sofrer drasticamente, vai sendo fretado. O Kickscope silenciado, a Thumb vai ali observando a passagem dos adversários, vai conseguindo trabalhar aplicando dano. É, vai sendo eliminados a SKS, não vai cedendo aí ao dodge da zona safe. Quando a equipe da UP vai avançando com o esquadrão inteiro, pode garantir abates importantes. Raposo tá de olho, tá com sangue nos olhos, estão de olho ali no efeito gavião. Olha, meu parceiro, ali o Proerd. Uma belíssima partida, 11 sobreviventes na tela. MF, BFF tá ali. Vamos acompanhando aqui no momento óbito, que vai fazendo sua assinatura ali pra cima dos adversários. Mas o Russo já no chão vai sofrendo drasticamente. Fogueirinha ali já dropa. Olha a biribinha, tudo vai se avançando. Vai muita trocação, vai ser muita mais no rajado. O Surba vai conseguindo mais abates importantes. 6 sobreviventes. Temos um 4x2. Equipe da UP vai chegando ali pra disputar com a equipe da BFF. É, meu parceiro, segue com um belo posicionamento.
É, tropinha na tela, equipe da UP, se doutrina nessa segunda etapa, meu parceiro ali, se doutrina magnificamente, galera, uma partida insana, vai avançando com 4x2 ali pra cima da BFF, que não tinha muito o que fazer, apenas torcer, meu parceiro, pra... e também jogar demais pra conseguir ali representar pra cima da UP, mais aí fechando o top 3 do grupo A nessa primeira etapa da grande semifinal da Copa X. É, tropinha, uma bela insana participação da Cismitos, galerinha tá ali, meu parceiro, é, o irmão dali tá na torcida, a equipe da RZ tá aqui, eita, esse SK, esse Tami tá ali, eu jogo muito, doutrinadora Tami tá na live, parabéns pela atuação, jogou demais, vamos também com ali o BFF Chefão, não, Chefão, não acabou não, vem aí o grupo B, nessa grande noite de Copa X, semifinal na tela, é, salve já, já nós que tá, então se prepare, ousado, porque vem aí às 9 horas, o grupo B, pra toda a tropinha que tá acompanhando na tela do RJ, hein? Vamos aí fechando o grupo A. Parabéns pra todas as equipes que vieram deixar seu likezão, se inscrever no canal, que é muito importante. Então quem não se inscreveu, dá tempo. A hora é agora, ó. Fala embaixo, se inscreve no canal, deixa aquele likezão e tamo junto. Obrigado pela força. E parabéns aí pelas 12 equipes que vai disputando. Parabéns pela atuação magnífica de todos os players aí que estão na tela do RJ, que disputaram aí magnificamente essa grande semifinal. Disputaram a Copa X Gaming primeira edição. E também agradecendo aí a presença de toda a tropinha que vieram aqui assistir, complementar a live, deixar a live mais insana. E aí a gente vai avançando magnificamente neste momento, hein, tropa? É, meu parceiro. Vamos chegando aí nos nossos intervalos. E lembrando a tropinha que em menos de 9 minutos aí a gente dá o play na próxima etapa, dá o play no grupo B, fechando nessa noite aqui, meu parceiro, de semifinal da Copa X, primeira edição. É, tropinha, lembrando, tropinha, que não acabou a live, não, acabou. Acabou não, meu parceiro. É, tem o grupo B ainda. Tem um grupo B aí onde se classificam os 6 pra grande final de amanhã. Então, galerinha, 9 horas da noite e em ponto a gente aperta o play aqui da tela pra próxima etapa aí, pra grandiosa queda do grupo B. Essa grande semifinal aqui na tela do RJ, aqui, onde estamos acompanhando a primeira edição da Copa X Gaming, que vem trazendo aí equipes maravilhosas, equipes insanas. É, tropinha, vamos que vamos, que aí dentro de instante a gente aperta o play e a gente retorna aí pra estar acompanhando magnificamente na tela do RJ a próxima etapa aí do grupo B. Stop. Thank you.
É, tropinha, estamos de volta e vamos de queda. Vamos acompanhando meu parceiro aí às 9 horas em ponto. Meu parceiro vem o grupo B. É, o grupo B dessa grande semifinal, parceiro na tela do RJ Copa X Game, primeira edição, trazendo pra vocês magnificamente a primeira etapa. É, e com nossa decolagem autorizada, vamos acompanhar, meu parceiro, os nossos players que vão disputando na tela. É, e ali contemplados vai a equipe da CBAMT, que já vai avançando na tela, meu parceiro, fazendo uma partida insana, uma noite magnífica. O Striker tá ali, hashtag GolLB4, tem também a BTG, a torcida da BTG tá ligadinho. É, um forte grande abraço pra galerinha. É, e aqui na tela vamos acompanhando a CBAMT, o A da Hilton na tela, que já vai aterrissando com paraquedas. E vamos aí avançando, meu parceiro, porque nesse momento o esquadrão inteiro já vai se direcionando, parece que vai sendo observados, vai sendo rajados por ali, meu parceiro. A torcida da CBA tá ali na tela ruiva, então tropa que tá chegando na tela, já vai deixando o likezão, já vai se inscrevendo no canal. E vamos que vamos, tropinha, que é tudo insano, é tudo nosso. É, a tropinha chega insana, meu parceiro, acompanhando essa primeira queda do grupo B. Vamos aí com o EK, que segue também ali próximos a tropinha em Blossai. LB4 já vai avançando por ali. A equipe da RZ vai também trabalhando com seu compound já próximos ali em Pushnock. E o RZ Sapo vai mandando saudações para toda a tropinha da live, ali com sua camisa do Corinthians, maravilhosa. É, meu parceiro, ali o Figueiredo tá na tela, meu parceiro. É o Figueiredo, não, Juliane tá ali na torcida do Figueiredo. O Anjo na tela vai ali mandando saudações para toda a tropinha da live. É, a galerinha tá insana, a galerinha tá na live do RJ. E vamos acompanhando os 43 sobreviventes. A equipe da CBA, o Príncipe, já vai subindo para ali. A equipe da Coffee já segue posicionados, já na tela ali dominando o pack. Uma primeira queda magnífica na tela. O RJ na tela aí da grande semifinal da Copa X. É, meu parceiro, e a tropinha já chegam por ali representados com seus comentários, falando que tem buia dentro da tropinha. Easy that chega em Sentosa, muita batendo rachado contra eles, vai sendo cautelosos ali na tela. E muita famas cantando na tela também do Joker. Equipe da Easy that vai sendo alvejado pelos adversários, pela vizinhança ali já em Sentosa. Vai então sair, porque parece que não tão bem de loot quanto imagina, hein? Tem colete faltando, apenas armas primárias ali. Apenas não ficar nada na mão. E a equipe da Infiltrada, os meus parceiros que chegam ali já fletando bem. O Pabloso já vai avançando, já mais próximos ali. Vai tentando fazer aquela rotação. O Zato vai usando aí o seu nick para representar. Vai fazendo ali sua ousadia para tentar se aproximar dos adversários. E a Easy Death vai trabalhando bem com seu esquadrão. Olha a M60 na tela do Executo. Easy Death vai trabalhando bem seu esquadrão ali na tela. Easy Joker vai sendo rachar sua delicada, vai tentando fugir por ali. Tentando entrar já em seu compound, já vai fazendo a leitura, já tem informação do adversário que tá me na vizinha. Olha o mito, mano, já aprontando, meu parceiro. Haha, peguei no fragla. É, já pichou ali a parede, deixou sua marquinha, meu parceiro. Tá marcado na tela. Vai ali já rachando bem o Joker. É, um salve, meu parceiro, pro Los Banidos da área. Família da Los Banidos na tela. Forte grande abraço, Anderson. Sejam bem-vindos. Ei, Dacal, já segue ele. Já na tela, M14 que vai entrando pra cima dele. Já recebeu aquele dano, não vai insistindo mais, porque meu parceiro podia ser derrubado, mas tá bem no suporte ali, ousado. Já vai dropando aquele kitinho. Aquele Magic Kit maravilhoso. Propinha da Inf. Tá aqui ligadinho, tá de pé, tá na torcida. Fabuloso. Que vai arrasando, parceiro, M14 ali sendo aplicado pra cima do adversário, usado. Vai tentando fazer aquela rotação magnífica. A equipe da Easy Dead vai sendo fretados, hein? Parece que essa novela vai longe. Um salve pro Heitor Ribas, que tá ligadinho na tela. A tropa que tá chegando aí na live, já vai se inscrevendo no canal, já vai deixando aquele likezão. Uma belíssima partida nessa noite magnífica. A equipe da 007 vai rotacionando ali já no ponto alto de observatório. O MRL vai acompanhando. A equipe da UP aqui na tela com Torres, também com o Chefin Samuka e também o Rony, equipe da NTZ. Chegou bem tranquilo já em Plantation. Vai dominando por aí, vai ficando bem tranquilo. Vamos com o capitão, equipe da BTG. Também ali posicionado em Sentosa. Vai rotacionando, primeira safe já sendo apontado. Galinha de casa vai acompanhando. 43 sobreviventes, 12 equipes. Vai disputando na tela.
E RZ Anjo, já segue para o campão de na famosa casa da RZ, que por coincidência, que por de nome aí, é a famosa casa da God. Moscou LB4, com bodão, cobra, equipe da EK, vai avançando ali com o Alpha, Teodoro, ceifador e também o Luke. CBA vem com a Dailton. Também de Corrião, Prince. Príncipe também. Gzin. É, e a equipe da Easy vai conseguindo trabalhar bem, garantindo a partes importantes, hein? Já vai o iPhone do adversário castigando ali. A equipe da Infiltrados vai sendo eliminado Fabuloso. Já no chão, o Rei da Cal vai sofrendo drasticamente na tela da Easy Game. Olha a famosa que vai cantando na tela do Bito Joker. Vai conseguindo já mandar pro lobby fazendo a somatória do kill. Vai conseguindo abates importantíssimos ali pra cima da Infiltrados. A equipe da Easy vai ali pra se doutrinando. O Rei da Cal tá no chão, vai sofrendo delicadamente. O mano vai mandando pro lobby. É, e a Easy Dead vai mantendo ali seu posicionamento com os bônus de abate. Filtrado vai ali com o usado no sobrevivente, vai tentando avançar. 007 vai permanecendo nos pontos altos ali de observatório, bem tranquilo. É, LB4 manga, amassa. A torcida da LB4 tá aqui, a torcida acompanhando magnificamente. A equipe da UP já chega em seu campo de domínio na casa aérea e NTZ. Próximos ali, Riverside se mantendo na tela. Vamos com o capitão. Já pé. Botou ali na tela, já vai subindo o reward. A equipe da EK vai conseguindo mandar pro lobby. EK vai conseguindo ali, meu parceiro. Já garantiu abates importantes. O Teodoro já consegue abate. Alpha. Vai rotacionando o ceifador. Ali juntamente com seu companheiro. Conseguindo pegar seus bônus de recursos. SBA. Segundo patrocinados. E aí a lenda? O Ian vai mandando salve pra galerinha da live, já tirou aquele selfie maroto mandando saudações pra toda a tropinha que tá acompanhando aí na tela do RJ, nessa grande noite, né, o grupo B, dessa grande semifinal da Copa X Game, primeira edição. E olha também o Gzinho, meu parceiro, o Gzinho tá ali, meu parceiro, cauteloso e bem focado ali no competitivo. É um salve pro RZ Davi, pro RZ Vitão, os brabões aí na tela, meu parceiro. Tamo junto, meu parceiro Vitão aí na tela. E também o Davi, os néferos aí da RZ, que vem recebendo aquele salve maroto. E olha o mito Davi ali, meu parceiro. Vai mandando um salve pra tu também, Nathan Silva. É, vai sendo recepcionado aí também pra essas lendas, hein? LB4 vai fazendo aquela rotação mais aberta, sendo mais inteligentes ali, em busca da safe. Teodoro. Teodoro, sou esse cara, Zita. Tá com uma dúvida, né, parceiro? Tá tipo, RJ quando vai sair pra rua pra comprar um sorvete. Tá ali, o Scar ou o Alp? O Scar ou a famosa cara 98K? Ele vai tentando a decidir, agora ele vai pulando, meu parceiro, pra M14 atributada. Então tá igual o RJ quando vai comprar um sorvete na rua. Ou vai de chinelo, ou vai de tênis, ou vai de calça, ou de. Ou de short. Que isso, Trampinho? Ave Maria. Isso sim é semi. É Copa X. Isso sim, meu parceiro. É semifinal na tela do RJ. Incidente. Já vai se mantendo ali, já em Cocatua. Próximos ali. O avanço pra safe. Tão safe tranquilos ali em Cocatua. A equipe da NTZ vai mandando prova, já garantindo abate. Esse importantíssimo vai sendo o Aipatos também ao mesmo momento. Paquinho vai sendo eliminado. É, vai observando bem ali a SNTZ. Segue com uma belíssima partida essa noite magnífica. É, um forte grande abraço e um salve ali pro Striker FF. Tamo junto, Mito. Já chega deixando aquele likezão, já se inscreve no canal. E ó, compartilha, hein, doidão. Compartilha, tamo junto, é nóis. Então, tropinha que aí, ó. Tropinha que já se inscreveu no canal e já deixou o likezão. Eu quero ver geral lá no Instagram seguindo o RJ, hein. Quero ver geral indo lá no Instagram. Pra seguir o RJ. É, e a galera tão por ali se mantendo. O CBA também já vai se mantendo por ali. Vem cá.
Ele B4 já vai ganhando a perca, vai pegando o recuo. É, parece que a Koff ali botou pra correr, meu parceiro. Parece que a Koff tá de olho aí já no seu campo e não quer dar o braço a torcer. Porque a situação é delicada neste momento. RZ vai chegando por ali. Vamos com o Anjo. Equipe da IK. Teodoro vai pegando recuo, vai tentando fazer uma rotação mais aberta. Ele vai praticamente ali no que scope dos mitos. É um salve pro Xará, meu parceiro Striker, ali também. É, Striker LB4. É um salve ali pra lenda. Tamo junto, família. Vamos com a Izidade. Tá dominando ali o campo, permanecendo tranquilos. Vai chegando por ali já na tela. Adentrando esse campo, a equipe da Koff vai fletando bem por ali. Segue fazendo 2/2 ali pra cima. Renan, já prontinho pra chamar o dropzinho. Já vai dando sinal aí de presença. Garantido a partida insana. 38 sobreviventes na tela. Bem filtrado, tá ali com o Zardo, único sobrevivente. Equipe da 007. Já vai se avançando. É, meu parceiro, tudo pode acontecer na tela e sob tempestade de fogo. A equipe da UP vai se mantendo no campo. É, a galerinha tá ali, meu parceiro, insano, hein? Olha, Rico ali na torcida, meu parceiro DG Volts. Chega a lenda, um salve também pelos banidos. Tá ali a Ruiva, CBA vai te pegar. Eita, meu parceiro, cuidado, hein? Sai daí, sai de baixo. Vamos com o BTG, que já vai avançando aí com o Holly. A lenda do Néfero. Já segue na tela. Manda o dropzinho. É, a próxima safe apontada aí na tela. Meu parceiro vai pegando a área boa ali. De mil, a equipe da KOF já estão bem tranquilos, hein? A equipe da KOF vai conseguindo manter, garantir um belo posicionamento. E a BTG vai cantando ali, vai trabalhar pra cima das vizinhanças, hein? Não vai perdoando, a vizinhança vai sendo rajada ali na tela, não vai... Nossa, que bala do Torres! Equipe da UP, o Torres manda pro lobby, garante... Manda pro lobby não, parceiro. Manda ali uma balosa braba ali. Olha a equipe da CBA, da S... do CBA. O CBA. Vai conseguindo trabalhar bem. Equipe da Liga, da B4 tá em peso, parceiro ali já na tela do RJ. Um forte abraço pra equipe da B4 que vem com o Cyborg, com o Manga, com o Bodão e também o Cobra. E cá vai avançando, usando ali a barragem, fazendo a rotação mais aberta. Enquanto a CBA tá de olho na sua vizinhança. Olha a SVD cantando, já recebeu que dano, vai pegando o cobrimento exato, hein? Um salve pra TXT. Anja, TXT da Anja que tá ligadinho. Um salve também pro God Insanity. Eu sou o capitão da God da, do Akuma. Forte grande abraço, meu brabão Akuma. Tamo junto, muito obrigado pela presença. E nossa presença da lenda ali. O capitão da God Insanity. Vamos com o CBA. Vai observando bem, aguarda o momento exato pra trabalhar bem. Só ali 94, na tela da lenda, meu parceiro Adailton, que já vai sendo rajado, vai pegando recuo. A galera não vai perdoando ali na tela, meu parceiro. A CBA tá de olho na vizinhança, tá de olho na BTG. Não vão dando o baixo a troceira. A galera vão colocando a carinha ali pra fora, meu parceiro. Olha aqui que scope. Se botar a carinha na tela do Roller, ele manda aquela balosa XM8 preparadíssimas. Enquanto isso, a equipe da Easy vai rajando bem. Vai conseguindo trabalhar bem, meu parceiro. Já conseguindo abate. Olha que scope maravilhoso. Vai rajando bem, meu parceiro. Vai trabalhar com o aplicado. A MP5 a longa distância. Vai sendo aplicado. É, tem um comboio ali da Safira Cross, onde eles vão. Oi, cuidado aí, meu parceiro Elizinho. Não tem carona ali na frente, não. O mano já vai saindo ali na tela. Já vão se movimentando, a equipe da KOF. Sejam bem posicionados. Que partida a equipe da KOF vai se mantendo. Patatiro. Já com sua SVD. Magnífica. Vai já fazendo uma bela leitura ali pra cima. Os adversários que estão próximos. Enquanto essa novela da CBA contra a BTG vai seguindo intensa. Vai seguindo a insana. Olha onde tá ali a equipe da LB4. Vamos com Cobra, Cyborg, RZ. Já vai avançando pra tentar. Chega. Eita! Vão ser recepcionados ali. Vai sendo eliminados, meu parceiro. O Renan não perdoa.
Não perdoa o Renan com muita bala. Enquanto isso, ali é o Thiago, vai trabalhando bem. Olha o XM trabalhando muita bala, sendo rajado. O capinha vai sendo aplicado, passando pelo suporte. O high guard é deles. E o kill é deles. Vai castigando, mandando pro lobby. É, e o Patatiro ali na tela vai conseguindo mandar pro lobby. Uma belíssima partida. Trocações vai ficando insânia. A equipe da CBA vai se mantendo. Aí, Katabit já vai rotacionando, tentando buscar um belo posicionamento. É, meu parceiro. As trocações vai ser insânia. 27 sobreviventes na tela. A gente vai avançando aí, de olho nesses metros. Vamos com a UP. Já segue dropinando, mas já mandou aquela balosa ali de baixo pra cima. E a NTZ tá ali no chão, cansando, castigado. Fambre vai voltando pro lobby. O Buki vai se mantendo na BTG. Já vai circulando muita bala, rajado na tela ali do Rolly. Vai rajando muita bala pra cima do adversário. Vai deixando o adversário em situação bem crítica e delicada. Equipe da KOF vai trabalhando bem. Várias trocações em vários pontos aí, meu parceiro, estratégicos neste momento. 007, o MRL não vai tendo saída, vai sendo rajados pela equipe da SBA, que vai conseguindo ali observar a bela presença. Olha que vai fazendo a M14 trabalhando na tela, vai castigando e vai mandando pro lobby. É, a CBA vai conseguindo fazer wipes importantíssimos. Pela rotação já vai avançando, vamos dizer assim. Ali na tela, o Príncipe já vai fazendo uma partida insana, já tá no chão, vai sofrendo drasticamente ao adversário. Vamos aí também com o Adailton. No dot da zona safe, vai brigando pelo posicionamento, vai brigando pela sobrevivência. Vamos ali com o Rian, já vai chegando com o comboio, parceiro da CBD vai cantando na tela. É, os parceiros vão passeando pra Limão, o bairro já no high ground e tem aquela vista magnífica, manda pro lobby, não perdoa. Olha o que vai fazendo, o Mobile vai cantando com a sua CBD, muita pressão no racha, parceiro King Scoberabos, vai mandando pro lobby ali no bugadão. É, meu parceiro, uma insana partida. A SKS chega aqui com seu esquadrão inteiro no King Scope, cravado 150, vai castigando e cai no lobby do Renan. É, meu parceiro, uma partida insana. A KOF tá no high ground. Patatiro foi pro chão. Ousado vai chegando por ali, segurando até o último momento. Olha a LB4, a equipe da KOF chegam doutrinando demais, meu parceiro ali. O Gzinho vai se mantendo de pé às beiras ali, meu parceiro, dessa safe. 8 sobreviventes. É, e a galerinha vão disputar, meu parceiro, vão brigar bem. Ele bem ousado, chega por ali. O Cyborg já vai tentando fazer a leitura. Uma bela partida. Olha o King Scope maravilhoso. Manda pra cima, não consegue apresentar. E vai sendo eliminados da tela. É o Thiago. Manda pro lobby. É, e olha na tela o ousado. Vai trabalhando bem. Muita pra cima, rajado ali contra o adversário. Vai chegando a máfia, mandando pro lobby. Ali, meu parceiro, olha a bala que vai sendo aplicado. É um 4x1. Situação delicada ali, meu parceiro da lenda. KOF vem brigando com um belo posicionamento. O Gzinho já não tem mais o que fazer. Vai ter que jogar as botinas ali, jogar as botas, jogar tudo pros ares, meu parceiro. Porque a KOF vem aí atrás. O último sobrevivente. E na tela, Buia! Meu parceiro, e nessa primeira queda magnífica, meu parceiro, que atuação da KOF. A KOF vem jogando muito, vem ali doutrinando nessa segunda etapa. A KOF consegue atuar de forma magnífica, conseguindo 21 abates, meu parceiro, que posicionamento. Uma cal belíssima. A safe vem jogando a favor deles, e eles vão aproveitando bem as oportunidades, dividindo bem seu esquadrão ali no topico mais alto de mil, e vai conseguindo atuar de forma magníssima na tela. KOF, puia com 21 kills. É, meu parceiro, e na segunda colocação, a tropinha da CBA vai chegando ali também, próximos, não tinha muito o que fazer ali. Na tela era um 4x1, equipe da KOF vinha amassando ali, meu parceiro, jogando demais, doutrinando na tela. E a equipe da CBA consegue ali 4 abates, segurando a segunda colocação. Faz uma bela partida também, hein? CBA ali já conseguindo segurar até o último momento. Essa galera insana. E na terceira colocação, a equipe da Infiltrados, que vinha de percas dolorosas lá no início de partida em Sentosa, chega aí no top 3 com apenas um mito ali, nenhum abate. Vai sendo estratégicos a equipe da Infiltrados, que faz
conseguindo representar na tela, hein? É, meu parceiro, com nenhum kill vai conseguindo dominar o top 3, sendo bem estratégicos. É, hoje, meu parceiro, nessa noite magnífica Copa X, Game vai apresentando essa grande semifinal em belíssimas partidas aí na tela, em belíssimas posicionamentos, atuações insanas e muito capa, meu parceiro. Muito capa da galera que vão aí atuando na tela do RJ. E agradecendo a presença de todos, um salve pra toda a tropinha que tá aí na live. É, um salve ali, tropinha. Boa noite pra geral. Um salve pra galera da UP. Um salve pra família da UP Esportes aí, meu parceiro, que tá na tela. Muito obrigado. Seja bem-vindo, lenda. To be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell ya, don't hate me cause I get attention, don't turn me into what I'm not, I have to be me 24/7, and I ain't never gonna stop.
É, tropinho, chegamos à última queda da noite. Chegamos à última queda, parceiro, dessa grande semifinal da Copa X-Game. E vamos com o nosso Boeing já na tela. Nosso Boeing ali já tem sua rota traçada, já tem sua rota aí, já... onde vai protagonizando. E a tropinha chega na torcida. Anderson Guilherme, hashtag bora IFN. Equipe ali da Infiltrados que tá na tela. É, meu parceiro. Tropinha que tá chegando na live. Quem não é inscrito, já deixa aquele likezão, já se inscreve no canal. Eu quero ver geral, meu parceiro, seguindo a RJ lá no Insta. O link aí tá na tela, meu parceiro. O link tá pra vocês nos comentários aí, arroba RJ Gamer aí no topo, no canto direito pra vocês. Então vamos que vamos. Bora lá no Instagram fazer a festa, bora lá seguir o RJ. E agradeço a presença de todos, hein, tropa. Tamo junto, família. Um forte grande abraço. Muito obrigado pela presença. E vamos com a última queda aí na tela. As lendas ali vão aterrizando na tela da BTG. A gente vai acompanhando essa primeira etapa magnífica. Tudo pronto, tudo prontinho pra gente acompanhar magnificamente na tela, meu parceiro. Aí os 48 sobreviventes, as 12 equipes. E a Samanta tá ali na torcida. Na torcida da Infiltrados. Que vem ali. Torcida magnífica, Chapé. Avançando o capitão. Já vai tentando pegar informação ali. Parece que já vai conseguir brigar ali por posicionamento em central. Vamos com o Role. O Renan Kit ali já tentando prevalecer com seus 200/200 de HP. E a Brabosa que vai cantando ali na tela, hein? E a Brabosa ali na tela do culto. Tá ela, tá a nova sniper ali, meu parceiro. Aquela sniper apelócia. Vamos com o Biel. Biel tá armando bem. Infiltrados pra que já mantenha seu posicionamento. É, e vão ali contra a KOF, hein? Vão contra a KOF ali, a equipe da BFF. Lívia Souza na hashtag CBA ali, fazendo uma partida insana. E as galeras vão doutrinando ali, meu parceiro. O Carlos Eduardo, meta da vida: ter uma namorada ali incentivando em campos. Hashtag cadê? É tipo isso, meu parceiro. Cadê? Cadê também a do RJ aqui incentivando nas lives? Não tem, meu parceiro. Que isso? Ave Maria. Parabéns aí a todas as namoradas que vêm apoiar seus crushes aqui nos campeonatos, né? Vai bem lembrado aí, Carlos Eduardo. Parabéns aí pela... ressalta que mandou e já Brabosa nos comentários. Vamos com o RZ. Anjo. Davi. Já vai mostrando que o RZ já vem dominando ali o campout de campside. O Cauê Wolfman. Tá ali. Hashtag bora KOF. Torcida da KOF tá ligadinho ali na tela. Carlos Eduardo na torcida da RZ. Chega em cima os Beatles da tela. Vai brigando por aqui. Vamos com a equipe da STS. Russo. É, a STS também vai brigando muito pelo posicionamento. Um salve pro Kyle Wolfman. Tamo junto, lenda. Já chega deixando um likezão, já chega se inscrevendo no canal. Seja bem-vindo a mais uma live do RJ. Seja bem-vindo à grande semifinal da Copa X-Game, primeira edição. Equipe da EZQ. Já segue na tela com o Ceifador, também com o Alpha ali. As lendas também com o Teodoro e também o Luke. Equipe da CBA. Já vai rotacionando bem. 48 sobreviventes na tela. 12 equipes vai brigando, meu parceiro, aí na tela. Vamos com a equipe da KOF. Vai tentando fazer a leitura ali. Já do outro lado. Parece batida. Equipe da EZDET. Chega já permanentes ali. Já na ilha de Fire Brigade. E ali vai pichando. Cauteloso, meu parceiro. Vai deixando suas marcas ali. Sua marca de passagem, mano. Já na tela, equipe da Infiltrados vem aqui com o Executor. Ousado. É, um salve para RZ Sapro, um salve para o RZ Vitão e também o Davi, que estão ali na torcida. Os Beatles estão acompanhando na tela do RJ. É, parece com o Miguel ali. É, parceiro, parece que o Miguel tá paradão. E olha a equipe da UP já na tela. Vai então observar bem a proximidade dos adversários. Jeff vai rajando a BX muito, vai cantando ali para cima do adversário. O Dodge da Zona sempre vai conseguindo... deixa eu protagonizar, vai dentro da galera manter dispersas ali. Primeiro já surgiu, olha a bala que vai surgindo, 103 de dano, já consegue tirar aquele dano significante
aí dos adversários. Samara vai rajando contra ele. Samuca vai desesperado tentando achar uma belíssima posição ali pra trabalhar contra os adversários. Vamos com o Jeffinho. Olha a bala que vai rajando, já tomou aquele dano cauteloso. O Jeffinho fazendo uma bela leitura ali, parece que o adversário tá de olho nele. Ele vai pegando recuo ali, meu parceiro, no mesmo rumo ali, sem fazer curva. É, e o Rony vai sendo derrubado, hein. Vai sendo derrubado, a equipe vai sendo doutrinados por ali. Olha que vai chegando, SKS já no chão, vai sofrendo drasticamente. Jorge X ali, vai levantando seu companheiro. Silas já com a sua MP40, vai tentando avançar, já no chão, vai conseguir derrubar. É uma belíssima partida, parceiro, STS vai avançando pra ali. Olha a bala que vai aplicando, deixa eu ver a parede de gelo, exato. O Pulisic, meu parceiro, olha a bala que vai aplicando. A MP40 vai rajando bem, a MP40 vai cantando, meu parceiro, vai a caça ali. Não quer saber de nada, ele quer abate, esse importante, vai cantando o kill na tela. É, e a Stars vai lutando pelo posicionamento. Vai atrás de kills, vai atrás dos seus abates, meu parceiro. Olha o Pulisic. Pulisic, ele vai trabalhando bem a P40. Nossa, vai driblando bem. O Russo ali já no chão, vai sofrendo drasticamente. O Russo vai observando bem. É, meu parceiro, vai garantindo abates importantíssimos. A STS vai ter que brigar bastante para garantir a classificação. Dois ali, cautelos observando bem. Vamos com o Rony, aguardando bem o momento exato para trabalhar por ali. É, meu parceiro, a STS já vai doutrinando ali na tela. Vamos com 007 já avançando. Parece que a galera vão botando as asinhas pra fora ali já. Em Brasília. É, um salve pra LB4, o Chambra, que tá assistindo a live no serviço, meu parceiro. Essa galera tá insana, hein? Ô Chambra, essa... Essa chamada sua aqui no, nos status merece um print na live, merece um print lá nos status do Instagram. Galeria tá ali no serviço assistindo a live do RJ, meu parceiro, assistindo aqui a grande semifinal da Copa X Game. Então tira um print, meu parceiro Chambra. Vai lá nos status do Instagram, marca @RJGamer, que a RJ vai compartilhar essas lendas. Meu parceiro, esse tipo de presença merece compartilhamento, não tem jeito. Tamo junto, meu parceiro Chambra, forte grande abraço. Equipe da 007 vai aqui trabalhando bem. Miguel ali que já foi eliminado, parece que não vai tendo aquela bela conexão aí com o seu Wi-Fi. Vamos com o Lucas. É, tropinha, então faça também igual aí ao comentário do Chambra. Tira aquele print maroto, tira aquela selfie. Vai lá nos status do Instagram, marca @RJGamer. E terminando a partida, a RJ vai lá compartilhar todos esses néferos aqui que tava acompanhando a live, tava acompanhando aqui a grande semifinal da Copa X. A RJ faz isso sempre aí nos campeonatos, meu parceiro. Sempre tela aí os mitos e aqui na tela o manga. Equipe da Los Banidos vai trabalhando aí, Easy Game já vai mandando pro lobby. Vai garantindo abates importantíssimos ali. Vai castigando a equipe da Easy Kill. É, meu parceiro, uma situação delicada, equipe da CBA. Ali se mantendo já no celeiro, o Infields, equipe da Coffee, já apenas mantendo o posicionamento e a equipe da Easy vai trabalhando bem. Easy vai rushando bem, garantindo abates importantes. Vamos com o PHzinho. Redoutrinando, vai conseguindo praticamente um squad wipe ali sobre os adversários, vai pegando sua bola de abate. Equipe da Infiltrados, já na tela, 007 ele lançado ao gás. Vai trabalhando mesmo assim, pois a primeira safe, o dono é significante ali. É, e um salve também pro Jefferson Santos. Tamo junto, meu parceiro, que Deus abençoe e continue te abençoando sempre. Tamo junto, forte e grande abraço, BLB Pepão. Meu parceiro, muito obrigado pela presença. Tamo junto, muito obrigado pelas forças, muito obrigado pelos votos aí. E é claro, um forte e grande abraço do RJ. Então, tropinha, que tá na live, ó, tira aquele print maroto da live, tira aquela selfie. Se você tá assistindo na TV, se tá assistindo no PC, tá assistindo no celular, tá tomando aquela brisa, tomando aquela gelata, comendo aquela pizza, comendo aquele lanche, vai lá nos status do Instagram, marca @RJGamer. E terminando a partida, a RJ vai compartilhar todos esses mitos aí. É, e um salve pro bruxo da WM. Olha a lenda, salve, salve, lenda, já doutrinado, já salvado aí na terra. Equipe da STS vai se mantendo ali, Russo. Vai tentando fletar bem os adversários. Grandiosa semifinal aqui na tela, segunda queda, grupo B. Manga já vai avançando, equipe da LB4. Cyborg junto ali com o Bodão. E o Cobra que já vai direcionando o seu esquadrão ali pra próxima safe.
É, 40 sobreviventes e a galera chega insano na tela acompanhando aí essa etapa magnífica. Grande semifinal na Copa X Gaming, primeira edição. Olha o lança, moço. Olha o príncipe ali que pode doutrinar com aquele lança, hein? Aquele lança pode botar lenha na fogueira, pode fazer festa já na tela. Equipe da Coffee Easy Dead vai se mantendo ali já no compound. Próximos a semifinal vai sendo precipitados ao avançar. Enquanto vai se mantendo a equipe da Infiltrados, ousado por ali. Já vai tentando fazer aquela leitura. Mas o ousado tem que ficar bem esperto porque tá de olho ali a equipe da STS. Fabuloso. Já se mantendo por ali. Equipe da 007 também. Vai avançando, vai já se posicionando ali pra safe. Top. Vai se mantendo aqui. LNTZ. Vai se mantendo a BTG. Com o capitão. Vai acompanhando os drops que vem seu chamado. Na tela. A gente já segue aí com a próxima safe. E vai ali já. Acompanhando esses mesmos, os nefras que vão avançando ali. Da NTZ. É, Somas IE e NF. Os mitos ali da Infiltrado chegam na torcida também na live do RJ. Parabéns pela participação, parabéns pela atuação. BTG. Motor. Pra gente estar preparadinho, vai se movimentando para carregar aí o seu chama drop. É, e vai mandando emote pra galera, hein? E a STS vai garantindo abates ali já. Conseguindo kills e também a perca de dois compasses. E olha a bala cravada na tela do Russo. É, o Russo tá de olho, já tem um adversário no chão que se alguém ousar e avançar vai conseguindo trabalhar bem sobre a paredinha de gelo inteligente. Mas mesmo assim eles vão rajando, hein? Vai deixando a situação delicada sobre a paredinha de gelo no momento exato. Nem pelo pezinho vai conseguir. Meu parceiro, olha a divisão que ele vai... Nossa, botou a carinha pra fora. É, meu parceiro, cuidado pra não tomar o famoso. É que a gente já vem ter aquele capa de AWZ. Um salve pro Anderson Guilherme que tá aqui ligadinho na tela do EJ, tá ligadinho aqui na grande semifinal da Copa X. Ali, meu parceiro, a galera conseguem ser ligeiras neste momento. Cuidado com o dropzinho, troca cuidado aí, meu parceiro. Cobra, o cobra tá cauteloso ali, meu parceiro. Cuidado, cobra lenda. Eita, escorrega. O dropzinho trolando o cobra, meu parceiro. Que isso? O cobra ali foi trollado pelo drop. Equipe da LB, mas vai ali já se consagrando com sua grosita. De forma magníssima, sob tempestade de fogo, próximo a safe, eles vão rotacionando. Prince da CBA vai se mantendo na tela. Batatiro vai já com seu posicionamento. Vamos com o Joker, já observando bem ali seus adversários. Vai com sua WZ. E aí pode trombar de frente a qualquer momento, hein? PHzinho. É, a galerinha gosta, né, meu parceiro? A tropinha gosta, né? De um mal feito aí da galera, meu parceiro. Que isso, Ave Maria, tropa. Vamos com 007, já bem posicionados ali. Vem jogando ali em grande estilo. O Davi. E vai sendo rajado, meu parceiro. Subiu a paredinha de gelo pra não ser eliminado. Vai rindo o kit. Bem tranquilo, e Moiana a Guaritinha que vai cantando, parceiro, a Guaritinha vai se doutrinando ali na tela, 007 vai sendo castigada neste momento. BTG vai mandando pro lobby, NTZ também já vai avançando. Já no chão vai sofrendo ali, meu parceiro, o capitão. Vai sendo levantado ali pelo Japa. Estão sendo bem enfrentados, estão trabalhando bem as equipes, olha a bala que vai ficando ali na tela. Do Metro Holly, vai rajando contra ali a equipe da KOF. Da KOF que tava ali. Que vai avançando, vai pegando recuo. Vai usando o terreno elevado pra fazer ali uma bela rotação, um belo suporte. Mas tem que ficar de olho com a guaritinha ali. Os adversários estão de olho, estão vidrados, meu parceiro. Vamos com o Joker. O Pim oscilou ali, meu parceiro, ao extremo. Nível hard. Vamos com o PHzinho. Foi maravilhoso, deve ser que o Joker vai cantando ali da tela, Easy Dead.
Já vai chegando a proximidade, olha meu parceiro. Nossa senhora! 1.100, bebê! Cuidado com o Joker! Esperei tanto esse momento pra ser doutrinado! Joker, 1.100 no crânio! Que bala, que veia que foi ali, meu parceiro! Por favor, aí, quem tomou 1.100... passa na farmácia do RJ e pega aquela cartela de Dorflex, porque foi insano. É, meu parceiro, que bala ali aplicada pra cima do adversário e leva a galera à loucura. Até o narrador, meu parceiro, que isso? Vamos com o BTG? É, parece que os mitos da BTG vai sofrendo, meu parceiro, aquela bala ali. A bala ardente. Joker vai se protagonizando. Vamos com o anjo. Pulisic. Vamos com o russo. Time da STS. Chegou bem posicionado já na tela. E a pergunta vai cantando. Não kick scope. Olha a bala que vai rachando. Mas o kick scope maravilhoso vai castigando os adversários. A situação é delicada. E muita bala vai avançando para a equipe da LB, vai fazendo a partida insana, vai avançando usando o terreno elevado como suporte. Na tela o Manga vai conseguindo trabalhar bem com seus danos ali. Vai fazendo a partida insana, a STS tá drasticamente ali, meu parceiro, já posicionado. Que isso é maravilhoso, manda pro lobby, olha o que vai fazendo aí o Rooster. Vai castigando seus súditos ali, trabalhando bem sua WZ. Numa bela fletada, vai conseguindo pegar o recuo. É, os adversários estão sendo bem observados. Equipe da CBA tá ali brigando pro processamento, tá sendo... fletados pelos adversários, tem lança que pode cantar. Vai chegando o adversário, a trocação que segue insana. Parceiro, o príncipe vai trabalhando bem, sobe MP40. Uma bala sendo rajada após a outra. Olha a bala que vai chegando, a Thompson, a MP5 silenciada, vai rajando ali pra cima do adversário. Parece o Kuhian ali, vai rajando, meu parceiro. Vai conseguindo mandar muita bala. E olha a CBA sendo eliminados da tela. É, meu parceiro, a Coffee vai rajando ali pra cima dos adversários, não vai protagonizando, enquanto a STS vai lutando pelo posicionamento. O Russo vai rajando bem por ali. Olha o que esse copo maravilhoso que vai castigando. Manda pro lobby, STS elimina a Coffee. É, a STS vai wipando ali os adversários e muita bala sendo rajado na tela do Pinucci, que vai conseguindo mandar pro lobby. X-Mode sendo doutrinada na tela, vai tendo subir aquele Capamaro, tá ligeiro no dedo, meu parceiro. O garoto tá nervoso ali com o tá sendo rajado. A situação delicada, 11 sobreviventes. Skill na conta, olha o Russo já chegando bem por ali, equipe da STS vai trabalhando bem, adentrou com o esquadrão, já colocou aquele capa, o WS aplicado. Russo vai brigando adentro da peneira e vai conseguindo mandar pro lobby, enquanto vai sendo radiados pela equipe da NB4, Los Banidos da tela vai conseguindo garantir wipes importantes, vai se mantendo. É um 4x2, meu parceiro, que briga insana vai sentindo aqui na tela. Russo já vai você, o Manga já fez aquela... aquele giro do treinador, a Berbinha já fez pra retardar a jogabilidade. Vamos observando bem, Bodão ali também avançando, vai conseguindo atuar de forma magníssima. Vamos ali acompanhando o Cyborg, que consegue avançar, parceiro, com muita bala. Olha, fazendo castigado ali, vai avançando com pouco HP, vai pro jogo, ele é lock. Tem HP 12, manda pro lobby! Los Banidos! Buia! É, tropinha, quem se protagoniza, quem dá melhor nessa última queda, meu parceiro, é a equipe da Los Banidos, que chegam amassando, chegam representando, sendo estratégicos, usando bem a estratégia. Ele conseguiu segurar aos adversários que vinham tentando se aproximar do esquadrão no último momento, avançou no momento exato, conseguiu trabalhar bem sua equipe ali, contra, levantando seus comparsas que estavam no chão, e vai aí. Na tela, fechando com um grande puia aí. Los Banidos, puia na tela, bem representados com 4 abates. E a STS, meu parceiro, vai avançando bem garantido. Olha a partida da STS, um duo do treinador que vai chegando aí nessa etapa, garantindo uma bela atuação, garantindo na tela, meu parceiro, aí bem representados os mitos ali da STS, da equipe, vai doutrinando com 16 abates na tela, 16 kills.
somados ali pra tropa. E na terceira colocação, equipe da Easy Nerd vai chegando também ali com 4 abates, vai sendo mais estratégico, segurando até o último momento, garantindo abates importantes. E aí, meu parceiro, a gente vai fechando, vai chegando ao fim de mais uma grande live do RJ, mais uma grande etapa aí de Copa X. Lembrando, tropinha, que eu quero geral lá no Instagram, seguindo o RJ, tropa. Tira um print da live, vai lá no Instagram, segue o RJ, compartilha aí o Instagram pra toda a galerinha tá indo lá acompanhada, pra toda a galerinha tá ali seguindo o RJ. Bora RJ, ajudar o RJ a bater 12k lá, conto com vocês. Os humildes vão lá, meu parceiro, ajudar o RJ. Tá aí o link pra vocês nos comentários. Então, agradeço a presença de todos. Uma belíssima partida, uma belíssima atuação. E lembrando a tropinha que amanhã tem grande final da Copa X Game primeira edição. Então, parabéns a todas as equipes, parabéns à torcida que veio acompanhar o RJ até o finzinho de live. Muito obrigado, uma belíssima atuação. Parabéns aos classificados, parabéns aos participantes que disputaram desde o início até a grande final aí da Copa X Game, trazendo pra vocês aqui atrás do RJ aí, magnificamente, etapas clipadas insanas. Então, quem não é inscrito, meu parceiro, já deixa aí aquele likezão, já se inscreve no canal pra fortalecer, vai lá no Instagram, ajuda a RJ na humilde aí, batendo 12k, falta um cadinho, meu parceiro, falta um cadinho ali, falta um pouquinho, só uns ajustes finais pra gente avançar aí magnificamente pros 12k, é sempre com a ajuda de vocês, é como a RJ sempre diz, o canal é de vocês, meu parceiro. O canal aqui, a festa quem faz são vocês, a região só complementa e dá mais emoção aí pra toda a trampinha. Eita, olha o Mito Tyson, Felipe já mandou superchat pro RJ, tamo junto, Mito Tyson, muito obrigado aí, parabéns, lenda, muito obrigado, semifinal finalizada com sucesso, forte grande abraço, Tyson, obrigado pelo superchat, galerinha, vão ali, já mandando superchat pra fortalecer e investir no canal, pra trazer qualidade de áudio e vídeo pra toda a tropinha. É, Copa X Topzera, parabéns também aos organizadores, vamos aí complementando cada vez mais, cada dia que passa a gente vem aí aumentando com participações insanas, hein, tropa? Agradecendo a presença de todos, a gente vai fechando a live, chegando ao fim magnificamente de mais uma queda. Agradeço a toda a tropinha que chegou até o fim aqui da live e lembrando que amanhã tem grande final da Copa X Gaming, primeira edição. Então vamos que vamos, tropa. Amanhã a gente tem encontro marcado. Aguardo vocês aí na tela. E ó, um forte grande abraço, se cuidem e até a próxima! And everyone can see your anger is misplaced.